Gordo. Vamos começar esse jogo. King. Get ready for the next battle. Coração ardente, mas cabeça fria. Round 1. Fight. Hora de fazer valer a pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Round 2. Fight. Você terá outra chance, como eu tive.